meus queridos irmãos e irmãs do Rio Grande do Sul, no próximo dia 19, 20 e 21 de novembro, nós estaremos aí na região de Porto Alegre, fazendo um grande encontro Mahá com vocês, onde nós estaremos compartilhando com vocês muito amor, muita informação e principalmente uma liberdade espiritual para todas as pessoas que forem ao nosso encontro no dia 19, 20 e 21 de novembro. Nos aguardem!